depoimento de Nicolau Tuma para o Museu da Televisão Brasileira, em 8 de novembro de 2000. Por favor. Muito obrigado por me haver permitido este momento de emoção e de saudade. Em primeiro lugar, sou grato a Deus Pai Todo-Poderoso de me haver permitido, nesta altura da vida, aos 89 anos de idade, poder ser como que um traço de união entre um passado distante, um presente magnífico e um futuro bastante promissor nesta maravilhosa forma de falar ao mundo através do microfone, do rádio e da televisão. Eu me sinto feliz de poder prestar um depoimento nesta altura de minha vida, aos 89 anos de idade. Eu quero que você me fale, por favor, Nicolau, a respeito dos seus pais, suas origens. Meus pais, meu pai José Tuma e minha mãe, Dona Emília Tuma, vieram do Líbano. Minha mãe era professora desde os 15 anos de idade. E meu pai dedicou-se ao comércio do começo de sua vida. Instalaram-se em Jundiaí, onde eu nasci, em 19 de janeiro de 1911. Então me fale a respeito da sua infância em Jundiaí. Como é que foi? Eu passei pouco tempo em Jundiaí, somente até os 9 anos de idade, porque meus avós, meus pais, faziam questão que os filhos estudassem em escolas superiores. Acontece naquele tempo, estou falando de 1911, Jundiaí possuía no máximo grupo escolar. Não possuía nem ginásio, nem escola superior. Então, aos 9 anos de idade, depois de ter cursado a escola paroquial, fui aluno do Colégio de Freiras de Jundiaí, depois do grupo escolar, e mais tarde nós nos transferimos para São Paulo e viemos a São Paulo em 1920. E aqui nos instalamos. E graças a Deus, até hoje, sempre nas vizinhanças da Avenida Paulista, onde eu me encontro neste momento. Você foi certamente um garoto inteligente, vivo, mas quando chegou na hora de fazer um curso superior, ficou um pouco em dúvida sobre que faculdade fazer. Me fale sobre isso, porque me parece que você fez um pouco de medicina, um pouco de filosofia e depois fez direito. Fale sobre isso. Eu vou falar. Em primeiro lugar, a minha tendência inicial, os meus professores queriam que eu fosse engenheiro, porque, felizmente, na minha infância, eu me dei bem com a matemática, em aritmética, geometria, álgebra. Eu sempre fui dos primeiros alunos e tive as melhores notas em exames nessas matérias. Mas, com o decorrer do tempo, eu recebi, talvez, influxos de um tio meu falecido, irmão do meu pai, que morreu aos 17 ou 18 anos de idade, estudando medicina na Universidade Norte-Americana de Beirute, no Líbano. Ele faleceu e eu até herdei o nome dele quando nasci. Ele chamava-se também Nicolau Tuma. Eu pretendi estudar medicina. Fui fazer meu exame vestibular, mas eu não tinha idade. Eu tinha 15 anos de idade, eu terminei o curso secundário fazendo exames parcelados no ginásio do Estado, como se costumava fazer na época. E em 1926, eu tinha 15 anos de idade. E de acordo com a legislação em vigor na época, tinha que ter 16 anos de idade. Eu cursei um ano de medicina como ouvinte, onde hoje está o Instituto Oscar Freire, onde existe hoje a Faculdade de Medicina. Mas as aulas teóricas eram na Rua Brigadeiro Tobias. Eu fui aluno de anatomia do grande professor Benedito Montenegro e de outros ilustres professores da Faculdade de Medicina de São Paulo. Mas quando foi chegando o fim do ano, meus colegas estavam passando para o segundo ano e eu ainda ia ficar no primeiro ano. Aí um amigo meu, cujo pai era deputado estadual, disse: meu pai gostaria de conversar com você. Perguntou: meu Nicolau, você tem algum tio? Não. Você vai sozinho? Medicina sozinho é difícil.
Eu já sou advogado, sou deputado, por que você não vai lá, você é amigo do meu filho? Estude direito. Tanto ele falou que eu tentei o vestibular e passei com 7,5 sem fazer cursinho, porque naquela época o ginásio aprofundava o estudo das pessoas. Em que ano você se formou em direito? Eu comecei em direito fazendo vestibular em fins de 1926, em dezembro de 1926. E após fazer o bacharelado, mas você fez cursos de extensão universitária não, também? Eu fiz direito começando em 1927. Sim. Também tive a primeira briga jurídica para fazer meu estudo, porque eu não tinha 16 anos ainda. E o secretário da Faculdade de Direito disse que eu não tinha 16 anos. Aí eu tive o socorro de um colega, de um futuro colega de quinto ano, que viu um menino de 15 anos de idade, disse, mas por que ele não pode fazer? A lei diz que não pode matricular-se com menos de 16 anos. Ele não está se matriculando, ele está tentando o vestibular. Tanta discussão, no final permitiram, eu fiz o exame vestibular e depois passei, quando tinha 16 anos, matriculei na Faculdade de Direito em 27. Eu fui calouro dos cursos jurídicos, do centenário dos cursos jurídicos no Brasil, que foram fundados em 1827, Faculdade de Direito de São Paulo e de Olinda, em Pernambuco, com um decreto de Dom Pedro I. Nessa ocasião, eu entrei para a Faculdade de Direito e nós deveríamos terminar o curso 5 anos depois. Mas como calouros do centenário da instalação dos cursos jurídicos no Brasil, a minha turma resolveu, os professores resolveram, que nós deveríamos comemorar que a 100ª turma de Direito deveria colar grau no dia 11 de agosto de 1931. Acontece que as provas escritas demoraram um pouco e não deu jeito de terminarmos tudo no dia 11 de agosto. E assim eu me formei no dia 7 de setembro de 1931, aos 20 anos de idade. Me fale então sobre os cursos de extensão universitária. Bem, eu não me mantive somente naquilo que aprendi, eu queria aprender mais um pouco. Eu fiz 2 cursos de extensão universitária. Um de direito penal, cujo professor era o professor Beleza dos Santos, diretor da Faculdade de Direito de Coimbra. E outro curso de direito penal, direito internacional público, do professor Bárcia Teles, diretor da Faculdade de Direito de Santiago de Compostela, na Espanha. Esses 2 cursos fiz aqui em São Paulo, de extensão universitária, e me foram de muita valia na vida toda, principalmente nas minhas atividades da vida pública. Mas você se interessava por jornalismo? Fale sobre isso. Eu fiz também filosofia, como tinha dito, né? Você perguntou por filosofia. Fiz também um curso de filosofia no Ginásio São Bento, que era ligado à Universidade Bélgica de Louvain. Mas não terminei esse curso, porque logo comecei a trabalhar à noite, e o curso era à noite, eu fiz só o primeiro ano. Fui aluno de Fanacker. E eu fiz... Jornalismo, jornalismo foi o seguinte. Eu, estudante de Direito, no segundo ano já estava trabalhando em escritório de advocacia, ou antes, até no primeiro ano. Mas comecei também a escrever. Uma coisa que todo rapazinho gosta de escrever, escrevi alguns versinhos. E tivemos um jornal do bairro do Paraíso, cujo nome era interessantíssimo, porque o bairro do Paraíso é uma confluência de 4 distritos, Vila Mariana, Aclimação, Liberdade e Bela Vista. E tínhamos que escolher um nome que atendesse aos 4 distritos, porque havia um pouco de ciumeira. Então resolvemos voltar ao nome. Em vez de nome, um número, era o 7. Eu, o Raul Gama Duarte, que vocês conhecem também do rádio, meu colega de infância e amigo de infância, e mais outros amigos, nós fundamos um jornalzinho no bairro que funcionou durante 2 anos. Isso nos deu, assim, uma vontade de escrever. E não demorou muito, fui parar no Diário Nacional. Fiz umas certas reportagens de jornais e, numa das reportagens, eu fui ter a Rádio Educadora Paulista, a primeira emissora de São Paulo, PRA6. Ficava situada na Rua Carlos Sampaio, entre a Avenida Paulista e a Rua 13 de Maio.
Eu ia fazer, fui designado fazer a reportagem de um novo transmissor Western Electric que havia chegado dos Estados Unidos e uma torre de 47 metros de altura que deveria irradiar e promover bem a irradiação da Rádio Educadora Paulista. E ao examinar lá os dados técnicos da estação, alguém lembrou a um dos gerentes ou diretores, dizendo assim, este moço aqui é estudante. Ah, é estudante? Pois então tem um concurso para speaker de rádio aqui. Vieram me consultar e eu disse, não, eu quero seguir minha carreira de advogado, já estou no terceiro ano de direito, eu trabalho em escritório de advocacia. Não, mas olha, é bom, porque o senhor pode conciliar as coisas e paga-se bem, são 500 mil reais por mês. Bom, não digo que fosse ordenado em Marajá, mas já era um vencimento razoável, um salário razoável para um moço que está começando a vida, 500 mil reais. Eu entrei no concurso entre estudantes de escolas superiores, porque sabe que rádio não tem secretário de redação. A gente fala, se falar errado já saiu errado, se falar certo sai certo. Então eles preferiam justamente estudantes de escolas superiores que pelo menos tinham assim um gabarito um pouco melhor. Você ganhou esse concurso? Terei primeiro lugar. E logo em seguida fui designado speaker da Rádio Educadora Paulista. Em que ano? 1929. Aí você continuou sempre em rádio? Eu continuei 29, 30, 31 eu me formei em direito. Eu digo, agora eu vou seguir minha carreira. Eu me libertei um pouco, saí do rádio, comecei minha advocacia na comarca de Rio Claro, num inventário de uma pessoa, de um parente que havia falecido, então eu fui fazer um inventário. Fiz um pouco em Jundiaí, na minha terra natal, e em São Paulo, onde já trabalhava em escritório de advocacia. Isto foi indo até maio de 32. Em maio de 32, eu estou no Lago São Francisco, encontro um amigo, o Sr. Mesquita, que trabalhava na Rádio Record. Ah, turma, o que estás a fazer? Digo, estou advogando. E por que não vais à Rádio Record? Estão precisando de gente como você, que você já foi homem de rádio, você já fez tantas irradiações. O Dr. Paulo Carvalho está lá com o César Ladeira, ele está querendo um colega de gabarito, você já está formado em direito. Eu digo, mas não sei. Bom, acabei indo ao Dr. Paulo Carvalho, contei a história, ele disse, ah, você, pois olha, o Mesquita me falou a seu respeito, eu gostaria que você ficasse conosco. Eu digo, mas eu não quero largar do meu escritório e da minha advocacia. Eu estou começando a vida, tenho 21 anos, naquela época tinha 21 anos. Ele disse, nós arranjaremos um horário que possa conciliar o seu escritório, o seu trabalho com o rádio. Se faz de manhã, a hora do almoço, você fica dispensado. E entra aí para as 4 horas da tarde e vai indo até a hora que possível. Sábado, domingo, você faz mais algumas irradiações em outros horários. Você ficou quanto tempo na Rádio Record? Foi onde eu fiquei muito tempo. Na Rádio Record, eu fiquei em 1932, mas dias depois que eu entrei na Record, começo de junho, dias depois estoura a Revolução de 1932. E eu estava voltando de uma festa no bairro da Bela Vista. Quando chego à cidade, à meia-noite, porque naquele tempo, festa em casa de família, acabava às 11h30. Não tinha esse negócio de 4 horas da manhã, não. Tomava o bonde e descia no Anhangabaú e vi tanto soldado, tanta metralhadora na rua. Digo, o que está acontecendo? Não, é revolução. Digo, meu Deus do céu, eu trabalho em rádio, sou advogado, não estou sabendo disso. Fui correndo até a Faculdade de Direito. E lá havia uma movimentação tremenda, farda, uma opção de gente saindo. E o que está acontecendo? Estourou a Revolução de São Paulo. Realmente, a Revolução de 1930 foi recebida muito bem em São Paulo, mas ela não acertou os ponteiros com a política paulista, e aí estourou a Revolução de 32. Eu fui correndo até o estúdio da Record na Praça da República, e lá soldado de arma embalada, o senhor não pode entrar. Eu digo, mas eu trabalho aqui, eu preciso ver o que está acontecendo. Não, não pode entrar. Tentei de todo jeito, não houve jeito. Voltei para a minha casa, dormi, acordei 7 horas da manhã, voltei para a Praça da República e lá encontrei o Dr. Paulo Carvalho, Dr. Leonardo Zoni, César Ladeira, enfim, toda a turma da Record antiga.
diz, o que está acontecendo, doutor Paulo? Pois é, não podemos entrar lá. Eu digo, já estive de noite, não me deixaram entrar. Nisso chega o emissário do Palácio dos Campos Elíseos, trazendo uma proclamação do embaixador Petroledo, que havia sido aclamado governador de São Paulo. Ele era interventor, mas foi aclamado em praça pública governador de São Paulo. Trouxe, então, diz o seu Passos, que trouxe o documento, doutor Paulo, isso aqui é para ser lido. Doutor Paulo perguntou, quem quer ler? Eu estava ainda de centro acadêmico, 11 de agosto, eu falei, eu? Eu pulei para o microfone, entramos na rádio, veio a ordem do palácio para abrir, e li a primeira proclamação do embaixador Petroledo, eram 10h30 da manhã, mais ou menos, pela Rádio Record, na Praça da República. E dali por diante passamos 78 dias, 78 noites, falando sobre a Revolução, transmitindo notícias, tanto alimentando o entusiasmo da frente de batalha, e foram dias fantásticos e maravilhosos. Quero saber quando é que você foi para a Rádio Cultura. Ah, eu fiz uma longa caminhada para chegar até lá. Porque sabe o que acontece, minha cara vida, e esse depoimento é bom. Naquela época, sabe que o rádio ainda não estava numa situação de iminência como está hoje. Vocês sabem que o rádio foi recebido assim, com certo preconceito. Muita gente usava pseudônimo. Então, quando eu já era formado em direito, trabalhando, eu uso meu nome inteiro, porque eu não tenho vergonha nenhuma, eu acho formidável isso. Comecei fazendo jornalismo na Rádio Educadora Paulista, em 1929, noticiários e tal. Em 31, mesma coisa. 32, então, foi o máximo de jornalismo, foi a Revolução inteira. E continuei fazendo jornalismo. E aí fui fazendo na Rádio Record durante muitos anos. E quando acabou a Revolução 32, tinha que ter a continuação do Campeonato Brasileiro de Futebol, que estava interrompido por causa da Revolução. Houve um jogo de Paraná e São Paulo no Campo da Floresta, onde é hoje a Ponte das Bandeiras. Chamava-se lá Ponte Grande. E alguém perguntou, nós precisamos irradiar esse jogo, será que tem alguém que pudesse irradiar? Digo, bom, eu sempre gostei de futebol, já estou em rádio há 2 anos. E eu acho que eu tenho condições de fazer isso. Fui repórter toda a vida, sempre fui repórter. Quem sabe posso fazer a irradiação. Lá fui eu para o Campo da Floresta e fiz a primeira irradiação de futebol desta forma fluente, de lance por lance. Que antigamente dava-se notícia do campo como flash. Entraram em campo os times tais. Tocar um pouco de música. O time tal está jogando melhor. Flash. Marcaram um gol, fulano tal marcou um gol. Então era um flash. Então, pela primeira vez, eu como repórter, eu costurei os lances todos numa sequência. E eu já disse, foi em seguida chamado de locutor metralhadora. Isso foi logo depois, no Rio de Janeiro, quando irradiei no campo do Vasco da Gama, um jogo Vasco e Flamengo, e eu estava irradiando e falando em alta velocidade. E você sabe por que a gente falava em alta velocidade? Porque no rádio não pode haver vazio. O vazio, o vácuo no rádio, corresponde à página em branco, a pedaços em branco de jornal. E se alguém estivesse procurando a estação, estava em branco, mudava de estação. Eu não, eu estava falando e alimentava aquilo, não deixava um segundo sem falar. E gostou de ser locutor esportivo? Mas gostei mesmo, porque eu contei que eu fiz essa irradiação, depois vou contar um pouquinho mais. Mas essa irradiação me valeu, eu estava terminando o primeiro tempo cansado, porque eu falava muito depressa. Eu dei para o Barbosinha, que era humorista da Rádio Marinho Veiga, que estava ao meu lado. Eu estava irradiando para o Marinho Veiga do Rio. Eu disse, Barbosinha, pega o microfone um momento para descansar, vou tomar uma água. Ele pegou o microfone e disse assim, senhores ouvintes, estou aqui ao lado desse homem, isso aqui não é gente. Esse homem é metralhador, ele fala mais depressa do que o jogo de futebol. Eu nunca vi coisa igual, ele é metralhador e tal. Daquele dia em diante, meu apelido ficou passou sendo a ser despico metralhador, porque eu falava depressa. Mas eu estava dizendo, no futebol,
eu irradiei uma temporada. Na Record eu pedi ao Dr. Paulo Carvalho, logo depois da Revolução, que haveria um jogo de futebol paulistas e cariocas em São Paulo. O primeiro jogo tinha sido feito no Rio. E no Rio já havia alguém que estava irradiando também, mas naturalmente torcendo para o Rio de Janeiro. Ora, nós estávamos todos com dor de cotovelo de perder a Revolução 32. O que aconteceu? Que a emissora que estava transmitindo com alto-falante foi apedrejada, arrebentaram tudo. E eu disse ao doutor Paulo, na segunda-feira, doutor Paulo, está na hora de eu voltar para o futebol. Eu disse, como? Eu irradiei já alguns partidos de futebol pela Rádio Educadora Paulista. Mas agora eu acho que está na hora boa da gente fazer, porque a locução do Rio de Janeiro não agradou, quebraram tudo, arrebentaram tudo. Vamos fazer uma radiação? Vamos, então vamos. Lá fui eu para o campo da Floresta, não sei qual foi o campo, e comecei a radar pela Record. E naquele tempo não havia jogo noturno, não havia holofotes, não havia nada. Comecei a radar todo domingo, às vezes sábado à tarde, e radei anos seguidos ao lado do Dr. Paulo de Carvalho, que me prestigiou muito. E tivemos coisas interessantíssimas. Por exemplo, um dia, uma outra emissora, não vou dizer qual é, começou a parasitar a minha radiação. Eles tocavam música muito alegre. Quando havia o gol, eles diziam, ah, atenção, houve um gol. Assim, a pessoa continuava ouvindo música. Então, o Dr. Paulo ficou no estúdio, combinamos. Eu disse, eu vou fazer uma radiação fantástica. Nada de real, completamente real. Então, eu num determinado momento comecei. Então, passou a bola para o Joãozinho, pegou a bola, driblou um, dois, três, chutou, e a bola e marcou um gol. A outra emissora, nesse momento, o Joãozinho marcou um gol. Aí o doutor Paulo pegou o microfone assim, mentira, não houve gol nenhum. Precisa parar de parasitar a nossa radiação. Foi uma fantasia feita pelo nosso locutor para mostrar que não pode acontecer. Acabar, nunca mais voltar. Por favor, doutor Nicolau Tuma, me fale sobre a Rádio Bandeirantes. Eu estava trabalhando no Rio de Janeiro, dirigindo a Rádio Tamoio e as emissoras associadas com o doutor Assis Chateaubriand. Quando eu resolvi voltar para São Paulo, porque eu tinha que cuidar da minha vida aqui em São Paulo, e o doutor Paulo Carvalho me convidou para ser diretor comercial da Rádio Bandeirantes, que pertencia às Emissoras Unidas e funcionava na rua Líbero Badaró. Trabalhei ao lado do saudoso amigo José Nicolini, que foi vereador, deputado estadual em São Paulo, e nós trabalhamos muito bem e demos à Rádio Bandeirantes, na época, uma situação muito boa no meio das demais emissoras de São Paulo. Tivemos umas boas irradiações esportivas com o Rebelo Júnior e com outros companheiros da época. E tive também o prazer de, naquela época, já faz um tempinho, de apresentar uma menina que estava querendo entrar na rádio, que se chamava a menininha Vida Alves, e que hoje, passados os tempos, ela tem assim... Eu tenho o prazer de ser entrevistado por ela como presidente dessa associação maravilhosa dos pioneiros do rádio e da televisão. Obrigada, doutor Nicolau Tuma. Mas falemos sobre uma coisa que é necessário ficar registrado, a criação do neologismo radialista. Quando é que isso se deu? Deu-se em 1944. Eu era diretor das emissoras associadas, da Rádio Tamoio, de Tupi, e o César Ladeira estava na Marinka Veiga, o nosso saudoso colega, grande colega César Ladeira, na Marinka Veiga. Ele telefonou para mim, meu companheiro e amigo, vamos almoçar um dia desse, seu Nicolau? Eu digo, vamos. Combinamos, fomos almoçar numa daquelas travessas da Avenida Rio Branco, eu morava no Rio de Janeiro. Sentamos, almoçamos, ele disse, olha, Nicolau, sabe de uma coisa? Eu tive a ideia de nós criarmos um clube, o Clube dos Papagaios. Nós que falamos, eu digo, mas é uma boa ideia, mas veja bem, quando nós chegamos ao microfone, quanta gente trabalha atrás de nós, quanto técnico, quanto redator, quanto publicitário, quanta coisa existe para nós funcionarmos. Vamos fazer uma coisa? Se você me permite, eu vou fazer uma correção. Vamos fazer uma Associação Brasileira de Rádio? Ah, Nicolau, você é advogado, você faz. Eu passei uns dias redigindo e redigi os estatutos Associação Brasileira de Rádio. E esses estatutos eu li numa Assembleia Geral, a primeira, realizada nos estúdios da Rádio Nacional
no edifício de jornal à noite, no Rio de Janeiro, na Praça Mauá, no último andar. Havia, assim, uns 200 elementos de rádio. Eu li os estatutos e bateram palmas. Ah, o turma é formidável, fez um bonito estatuto. Agora nós temos uma associação. Nisso levanta-se um rapazinho e diz assim: olha, eu gostei do estatuto, mas o senhor usou uma palavra que não existe. De qual é a palavra? Radialista. Eu digo: quanto tempo você trabalha em rádio? Ele diz assim: então um ano e pouco. Digo, eu tenho quase 16 anos de rádio. Eu comecei menino também no rádio. Eu comecei no rádio num tempo que havia preconceito contra o rádio. Quem trabalhasse em rádio como locutor, naquele tempo era speaker, era registrado na Secretaria de Segurança. Era uma atividade assim meio inferior. Havia preconceito. E mesmo a grande imprensa recebeu com certa dificuldade a rivalidade, ou vamos dizer, a participação do rádio também na era da comunicação, da notícia e tudo isso. Eu disse, naquele tempo era preciso haver muito idealismo para poder trabalhar, manter o nome inteiro sem usar pseudônimo. De modo que radialista é a simbiose de rádio com idealista. Ah, bater um palmo, acabou. Em 1944, novembro, foi aprovado esse neologismo na língua portuguesa e passou a ser usado por todo mundo. Inclusive num dicionário eu li que o autor, quem é, meu Deus, um da Academia Brasileira de Letras, ele põe assim: radialista é uma palavra que eu fiquei conhecendo quando vi o Ari Barroso dando café num café do Rio de Janeiro. Digo, meu Deus do céu, você precisa dizer a origem, não é? Nunca disseram a origem. A origem é esta: radialista é simbiose de rádio com idealista, e ela nasceu na Associação Brasileira de Rádio, artigo 1º, e foi utilizada pela primeira vez pelo então presidente da República, o senhor Getúlio Vargas, quando declarou de utilidade pública a Associação Brasileira de Rádio, com sede no Rio de Janeiro, da qual foi presidente Manuel Barcelos, e eu fui o primeiro vice-presidente nacional da Associação Brasileira de Rádio. Aí então você já mostrava o seu espírito político também. Me fale sobre você na política, Nicolau Tuma. Bem, eu lhe digo uma coisa, minha cara vida, e digo isso com um depoimento que eu faço de coração aberto. Quando o doutor Assis adquiriu a maioria das ações da Rádio Difusora, eu não vendi todas as minhas ações. Vendi uma parte com as quais comprei terrenos, apartamentos, porque eram muito valorizadas. Eu fiquei com 2,5% porque eu pretendia algum dia fazer essas ações minhas valerem para poder eu voltar à direção da rádio. Acontece que veio logo um problema novo no Brasil. Era tempo do Getúlio, do governo provisório, que de provisório passou a ser permanente. E em 1945, no Rio de Janeiro, o doutor José Américo de Almeida concedeu uma entrevista ao jornal Correio da Manhã. A entrevista do doutor José Américo no Correio da Manhã foi um sucesso no Rio de Janeiro, porque as tropas aliadas já tinham invadido a Normandia, as batalhas do Pacífico já estavam sendo derrotadas, as forças nipônicas. No Mediterrâneo também as esquadras aliadas estavam vencendo, de modo que já estava se prenunciando que o nazismo estava perdendo a guerra total. Não a batalha, mas a guerra total. E aí o doutor José Américo de Almeida concedeu essa entrevista de que estou falando no Correio da Manhã. Calcule que o Correio da Manhã se esgotou a edição. Naquele tempo o jornal custava 100 réis ou 200 réis. Comprava o jornal a 10 mil réis, a 5 mil réis, a 10 mil réis, a 20 mil réis, que sumiu. E o que aconteceu? O grupo de políticos antigos, que depois formaram a União Democrática Nacional, como o doutor Virgílio de Melo Franco, ele foi convidado pelo doutor Assis Chateaubriand para ler a entrevista ao microfone da Rádio Tamoio e Tupi, em ondas curtas e ondas longas.
E eu fui o apresentador dessa entrevista. Senhores ouvintes, vamos apresentar hoje a grande entrevista do Dr. Virgílio Melo Franco, lendo a entrevista do Dr. José Américo da Almeida. Fiz lá a apresentação total. E ele leu a entrevista ao microfone. Quando acabou a redação, o telefonema do DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, que é o responsável pela emissora, é o Dr. Nicolau Tuma. Está convidado a comparecer amanhã, às 9 horas da manhã, no DIP, para prestar esclarecimentos. Eu avisei o doutor Assis Chateaubriand, Carlos Lacerda, que trabalhava também no Diário Associado, ele fazia parte de imprensa e eu fazia parte de rádio, aos Tragelos de Ataíde, que foi da Academia Brasileira de Letras, Assis Chateaubriand e outras figuras importantes da época. No dia seguinte eu compareço, fiquei 3 horas no DIP ouvindo admoestações, dizendo que o senhor não podia fazer essa redação. Porque eu digo, mas já foi publicada na imprensa. É, mas o rádio é outra coisa, o rádio tem outra força. Já naquela época admitia-se isso, o rádio tem outra força, não podia ser lido. E o senhor anunciou que o doutor Oswaldo Aranha ia falar de noite. Digo, é vato, qual é o mal? Não, senhor, se ele falar, o senhor fica proibido de você falar. Se falar, a estação será suspensa. Eu voltei para os estúdios, estava todo mundo me esperando. Inclusive o doutor Carlos Resini, que é aqui de São Paulo, trabalhava lá com o doutor Chateaubriand no Rio. Carlos Lacerda, Assis Chateaubriand, Estragés, Virgílio Melo Franco, Oswaldo Aranha. Como é? Eu digo, ah, doutor Assis, a notícia não é muito simpática. Se o doutor Oswaldo Aranha falar, isso vão suspender a estação. Então, contra a força não há resistência, eles tinham toda a força na mão, o doutor Oswaldo Aranha não falou. Tempo depois eu me mudei para São Paulo. Já estava começando a efervescência política. E eu comecei a participar da campanha do Brigadeiro Eduardo Gomes. Eu e Homero Silva fomos os professores do Brigadeiro Eduardo Gomes no microfone. Nós apanhamos o Brigadeiro Eduardo Gomes no famoso comício que foi no Pacaembu. E nós demos umas primeiras orientações ao Brigadeiro Eduardo Gomes. Como falar ao microfone, o tom, o jeito, a pausa. E nós fizemos aquele famoso discurso do Pacaembu. Deflagrou-se a campanha política, o Brigadeiro Eduardo Gomes não foi eleito, foi eleito o general Dutra, mas começou a vida política do Brasil, elegeu-se depois a Assembleia Legislativa, fui candidato a deputado estadual, não entrei, porque me puseram a última hora, tive uma boa votação. Momentinho. Eu gostaria de voltar um pouquinho, porque eu quero saber quando é que você foi vereador pela primeira vez. Estou chegando lá. Mas você primeiro foi candidato a deputado? Fui deputado estadual, no dia 19 de janeiro de 1947. Mas eu não ganhei a eleição, mas fui muito bem votado na capital. Eu não tinha interior, porque eu vivia a minha vida mais na capital. Aí, quando foi a campanha para vereadores no ano seguinte, ou no mesmo ano, quando a Assembleia Legislativa promulgou a Constituição Estadual, nós tínhamos que eleger a Câmara Municipal de São Paulo. E eu já fazia parte da UDN. Sempre fiz parte, desde o tempo da Faculdade de Direito, eu era do Diretório da União Democrática Brasileira, União Democrática Nacional. Eu sempre me meti em política. E gostei sempre disso. Nessa ocasião me fizeram candidato a vereador. Eu não queria ser, porque eu só trabalhava em rádio. Eu era diretor da Rádio Record. Eu tinha empresa de publicidade, trabalhava no meu escritório de advocacia, eu fazia muita coisa. Mas me obrigaram a ser vereador e acabei sendo eleito vereador de São Paulo. Fui eleito vereador em 1947, assumi em 1º de janeiro de 1948. E lá, eu vou contar uma coisa curiosa, como eu aprendi a falar depressa por causa do rádio, quando fui fazer os meus primeiros discursos, os taquigrafos batiam na mesa. Por favor, mas devagar, que não dá para te gravar. E você foi vereador várias vezes? Eu fui eleito 3 vezes vereador. Em 47, 51 e 55. Tomei posse em 56. E em 56, o governador Jânio Quadros tinha sido eleito, além de prefeito, governador do estado. Ele tinha sido eleito vereador comigo também. E era meu amigo. Ele perguntou como é... Dá para almoçar em sua casa, aquele jeitão dele. Ele era governador. Eu falei, pode almoçar. Ele foi almoçar em casa, eu estava reeleito com uma grande votação de vereador em São Paulo. Na época era boa a votação.
preciso de você, meu amigo Tuma. Digo, pois não, conta com a gente. Eu estou com uma pedra no sapato. Você sempre falou em trânsito. Nós dois fomos presidente de honra do primeiro Congresso de Trânsito de São Paulo em 1949. Lembra-se? Digo, fomos, é verdade. Eu preciso de você na diretoria do trânsito. Digo, mas eu sou vereador, estou eleito agora, muito bem votado. E se eu ia entrar no trânsito para multar a gente, guinchar automóvel, acho que vou me aborrecer muito. Ele disse, não, mas eu dou a você toda a autonomia, todo o apoio e tudo. Eu digo, deixa eu pensar uns dias. 2 dias depois, telefone no palácio. O doutor Jânio quer falar com o senhor. Diga, ah, eu estou consultando a família para ver se convém, não convém. No fim, uns amigos meus me disseram, ah, vai lá, topa essa parada que nós ajudamos. Digo, então, vamos lá. Topei a parada e fui para o diretor de trânsito nomeado logo no começo da minha vida de vereador. Assumi o cargo de diretor de trânsito e houve até uma crítica dizendo que era uma coisa de política, que o Jânio Quadros queria agradar a UDN, nomeou um vereador da UDN. A Câmara Municipal me deu licença para assumir esse cargo. Então fui comissionado como delegado especial. Assumi o trânsito. Disseram que era política, eu fiz uma palestra sobre a medicina de trânsito. Aí ficaram quietos que dizem o negócio. Digo, trânsito é tudo, é medicina, é direito, é engenharia, é muita coisa junta. Tanto que eu adotei os 3 S. Até meu automóvel tem 3 S. Engineering, Education, Enforcement. Engenharia, Educação e Policiamento. E adotei essa vida, fiz a educação de trânsito no estado de São Paulo, porque o secretário de Educação era da UDN, meu colega de turma da Faculdade de Direito, deputado Vicente Paula Lima. E o secretário da Fazenda era Carlos Alberto Carvalho Pinto, também meu colega de turma. Quando eu precisei comprar motocicletas e coisas, tudo isso eu tinha facilidade, porque eu tinha o governo com gente amiga e fiz campanha educativa de trânsito em todo o estado de São Paulo. Quando é que apareceu o Código Nacional de Trânsito? 1 minuto. Eu fiz uma campanha educativa tão bem feita, modéstia à parte, porque o secretário de Educação era meu colega de escola. Então ele chamou imediatamente todos os diretores e fizemos uma campanha educativa intensíssima. A ponto de uma diretora do grupo escolar da Estação da Luz, acho que é o Prudente, ela telefonou para mim e disse, doutor Nicolau, eu queria contar uma coisa interessante para o senhor. Na prova escrita de História do Brasil, numa prova escrita tinha que dizer a invasão do Rio de Janeiro pelas tropas francesas e o comandante. O comandante... Então, disseram, era Nicolau de Villegagnon. Mas os meninos estavam tão acostumados com o meu nome, puseram o comandante, era Nicolau Tuma. Ela me telefonou, achou graça na coisa. Bom, eu me dei tão bem no trânsito que eu diminuí a mortalidade de 682 pessoas no ano anterior à minha gestão. No primeiro ano, em 56, eu diminuí para 324. No segundo ano, baixei para 399. No terceiro ano, eu fui obrigado a sair, porque eu era candidato a deputado federal. Me obrigaram a ser candidato a deputado. Eu não queria ser, mas me obrigaram a ser. O Carlos Lacerda, Juraci Magalhães e o Hebert Leve, num comício que estava vendo em Americana, eu estava passando por lá, por acaso, eu tinha feito um trabalho de trânsito no interior de São Paulo. Me obrigaram a ser, eu fiz um discurso, me obrigaram a ser candidato e fui eleito deputado federal. Lá chegando, peguei 2 códigos na minha mão. O Código Brasileiro de Telecomunicações e o Código Nacional de Trânsito. 2 códigos, não 2 leis. Cada código representa muitas leis. Quero saber quantos anos ficou o seu Código Nacional de Trânsito valendo no Brasil. O meu valeu durante... Ele foi promulgado no dia 21 de setembro de 1966 pelo presidente Castelo Branco. Pelo presidente João Goulart. Não, presidente Castelo Branco. Era o Castelo Branco. 21 de setembro de 61. Preste bem atenção. Não, desculpa. 1966. E ficou valendo até... Até 1998.
todo esse tempo foi o Código Nacional de Trânsito sobre o qual você trabalhou. Mas, durante 32 anos, nunca o meu código foi totalmente executado. É bom que eu diga neste depoimento que será para a história, porque eu deixei no artigo 125 a seguinte mensagem no artigo 125. O Ministério de Educação e Cultura promoverá a divulgação de noções de trânsito nas escolas primárias e médias do país em programas elaborados de acordo com o Conselho Nacional de Trânsito. Nada foi feito durante 30 e tantos anos. E agora, a questão de um mês, está aparecendo uma notícia de que o Ministério da Educação está promovendo uma campanha de educação de trânsito, mas uma campanha muito sem graça, muito pífia. A campanha de educação de trânsito não é o que estão fazendo. Lamentavelmente, não está em boas mãos a campanha de propaganda. Se nós tivéssemos adotado o artigo 125 há 34 anos passados, talvez milhares e milhares de vidas teriam sido poupadas nas ruas das cidades e nas estradas do Brasil. Quero saber uma coisa, Nicolau Tuma. Falamos sobre as ações que você possuía nas emissoras do Assis Chateaubriand e paramos esse assunto. Queria que você completasse. Eu vou completar. Eu não quis vender todas as minhas ações. Nas que eu vendi, perto de 5% ou 6%, eu comprei muita coisa, comprei terrenos, comprei apartamentos, que valiam bem as ações. Mas eu não quis vender tudo. Fiquei com 2,5%, que eu pretendi um dia voltar para o rádio e para a televisão, onde eu me criei, onde eu trabalhei tanto, onde dei meu sangue, minha vida, noites, dias. Eu nunca tive férias, nunca tive feriado, nunca tive de noite, domingo, nunca tive sábado. Trabalhava dia e noite, porque quando não estava no microfone, estava escrevendo, estava trabalhando em propaganda, redigindo propaganda. Trabalhei muito nesse setor. Eu quis voltar. Quando o doutor Assis, em 18 de setembro de 1950, inaugurou a primeira estação de televisão do Brasil, eu continuei sócio da Rádio Difusora São Paulo, porque a concessão era da Rádio Difusora de São Paulo, não era da Rádio Tupi. Ela se chamou Rádio Televisão Tupi, porque tudo que era doutor Assis, todas as emissoras, elas tinham a combinação de um nome indígena. Rádio Maré de Manaus, Rádio Tupi, Rádio Tamoio, havia uma rádio de Belo Horizonte, havia no Norte, havia uma rádio também com uma data histórica, Rádio Farroupilha de Porto Alegre. Mas a primeira rádio, 18 de setembro de 50, eu era acionista, e bom acionista, 2,5% de tudo aquilo. E eu mantive as minhas ações e fiz parte do primeiro conglomerado que colocou televisão no Brasil. E fiz alguns dos primeiros programas de televisão na televisão Record e também na própria televisão chamada Tupi, mas era da Rádio Difusora, onde eu fui entrevistado, onde fiz campanha política, onde fiz de grandes entrevistas. Não como profissional, mas já como político. De modo que eu tenho um acervo muito grande de serviços prestados ao rádio e à televisão. Gostaria que ficasse nesse documentário isso muito bem claro. Não só prestei serviço, como deixei uma parte da minha vida, aquelas ações que eu comprei com tanto sacrifício, aí estão. E depois disso, sabe o que aconteceu? Mãos inexperientes, ou não vou dar outro qualificativo, deixaram que a Rádio Difusora entrasse em falência e eu perdi esses 2,5%, que hoje, na avaliação total daquele patrimônio todo, que era rádio, televisão, onda curta, onda longa, tudo aquilo junto, o patrimônio imobiliário, o patrimônio comercial, tudo aquilo foi perdido. Valeria hoje 150 milhões de dólares. Multiplique 2,5% por 150 milhões de dólares. Imaginem o prejuízo que eu tomei com a falência da Rádio Difusora São Paulo. Porque o acionista é o último que recebe. Por isso até os empregados da Difusora e Tupi não receberam, calcule como acionista. Eu era acionista, continuo acionista na falência da Rádio Difusora.
Não sei o que vai dar nisso. Um dia eu vou fazer pesquisa, uma necrópsia nesse trabalho todo que aconteceu, porque algo de errado existe nisso. Gostaria que você me falasse a respeito do período em que você foi ministro do Tribunal de Contas. Depois de 3 legislaturas, eu fui eleito 3 vezes deputado federal. Fui eleito em 58, em 62 e em 66. Em 66, fui eleito também governador do estado, o saudoso homem público, grande homem público, Roberto Costa de Abreu Sodré. Houve uma vaga no Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, de um deputado federal. Naquele tempo, o ministro do Tribunal de Contas podia ser deputado. Ele licenciava-se e podia ser deputado. Depois veio a proibição. Mas naquele tempo, houve essa vaga do doutor... do deputado de Santos. Ai, meu Deus. Ele se aposentou. E abriu-se essa vaga. A bancada federal de São Paulo postulou junto ao governador Sodré, dizendo o seguinte: olha, a bancada federal fica muito longe, fica em Brasília, e afinal é um deputado federal, o Antônio Feliciano se aposentou, e nós gostaríamos que um deputado federal fosse para essa vaga. E o doutor Sodré atendeu com muita atenção, com muita simpatia, e as duas bancadas, tanto a Arena como o MDB, que funcionavam na época, as duas bancadas indicaram o meu nome, dizendo: o Sodré gostaria de nomear alguém da UDN. Os outros deputados, um é banqueiro, não pode ser, tem que ser advogado. O outro é médico, não pode ser. O outro é fazendeiro, não pode ser. Então, e o outro é médico. Então, disseram, então tem que ser o Tuma. E o Tuma já tem 6 mandatos políticos consecutivos. Acredito que seria de boa, seria uma boa notícia, bem recebida por todos nós, o Tuma ser nomeado. Fui nomeado e pronunciei um discurso de despedida no dia 14 de outubro de 1968 na tribuna da Câmara. Eu subi a tribuna para falar uns 15 minutos numa despedida, mas meus colegas de então me homenagearam de tal forma que até hoje guardo nos ouvidos as palavras candentes, as palavras cheias de amor, de amizade, de respeito. Eu confesso que eu recebi o maior prêmio, talvez, da minha vida, naquela demonstração de afeto e amizade de alguns deputados dizendo que estavam descontentes com o governador Sodré por me haver tirado da Câmara dos Deputados, onde eu estava prestando tanto serviço. Eu fui presidente de comissões parlamentares de inquérito no Maranhão, nos terrenos de Marinha, da Manezão do Brasil, nesse país modesto, trabalhei muito mesmo. Eu fiquei 2 horas e meia na tribuna. Recebi a parte de todos os colegas das várias bancadas. Uma verdadeira consagração. Eu creio que foi para mim um prêmio. Eu digo assim, um prêmio. Porque eu digo, depois de tantos anos de atividade política, porque realmente eu quero dizer aqui neste depoimento que eu quero que fique para os moços do futuro, que o poder legislativo não é sempre tão bem visto. Porque por causa de algumas falhas acabam manchando todo o poder legislativo. É como se eu tivesse uma camisa branca, e nesta aqui que está é cor de cinza, se eu tivesse um ponto preto aqui, todo mundo dizia: sua camisa está manchada, mas tem 1 milímetro preto e tem vários metros quadrados de área livre, mas aquele ponto mancha. E assim também alguns poucos que atuam mal, erradamente na política, eles mancham todo o poder legislativo. Mas é o poder mais maravilhoso que existe, onde a gente tem toda a força para fazer. E veja bem, é por isso que ele é feito e renovado de 4 em 4 anos. Doutor Nicolau Tuma, na sua vida certamente recebeu muitas homenagens e muitas comendas. Fale sobre isso. Recebi realmente, eu não posso assim... Não sei se me lembro de todas, mas eu recebi muitas comendas. Algumas muito importantes, por exemplo, do Almirante Tamandaré. Recebi da Marinha de Guerra, no Rio de Janeiro, a medalha do Almirante Tamandaré.
recebi uma homenagem muito grande do presidente Figueiredo, João Batista Figueiredo, a comenda da Ordem das Comunicações na mais alta hierarquia. Recebi do governo do Estado de São Paulo também a Ordem do Ipiranga também na mais alta hierarquia. Recebi comendas do governo do Líbano. Recebeu a Imperatriz Leopoldina. A Imperatriz Leopoldina também. Recebi também da Polícia de São Paulo. Olha, eu não me lembro de todas, assim, de cor, é muito difícil, mas recebi muitas comendas e eu citei algumas das principais. Mas também foi cidadão honorário de vários estados e até de países. Eu tenho o título de cidadão honorário do estado de Oklahoma, nos Estados Unidos, do governador David Hall, em 1972. E tenho as chaves de três cidades americanas que eu visitei como deputado. Detroit, em Michigan, New Orleans e Bloomington, estado de Illinois. Falemos agora sobre alguma coisa que ficou pela metade. Você disse que ainda no seu primeiro casamento, sua esposa, bastante jovem, faleceu. Mas eu sei que anos depois você voltou a se casar. Quero que você me fale sobre isso. Nome da sua segunda esposa. Eu fiquei com uma criança de uns meses de idade, como eu disse há algum tempo. Ana Maria, minha filha, ela se agarrou a mim e eu a ela, porque aquilo foi o resultado de uma vida de um grande amor, aquele amor dos 20 anos de idade, que é uma coisa fabulosa. Ela se agarrou a mim e eu a ela. E eu, o que eu fiz? Eu criei minha filha até o momento dela alcançar os 21 anos de idade, quando ela encontrou um moço com quem se casou. Quando ela se casou, eu fiquei 21 anos viúvo. Quando ela se casou, digo, acredito que cumpri minha missão, deixei essa menina entregue a um moço respeitável, advogado, do alto comércio, um moço fabuloso, que infelizmente faleceu há poucos dias. E eu voltei para Brasília sozinho. E nesse meio tempo encontrei uma senhora viúva, também sem filhos, foi professora, foi funcionária. E através da irmã dela, que eu conhecia como diretora do Caetano de Campos, fomos nos aproximando e resolvemos então nos unir. Ela viúva e eu viúvo, nós nos unimos. Eu, depois de 21 anos de viuvez. Nome dela, por favor. Nome dela é Lúcia de Barros. Agora, Lúcia de Barros Tuma. Estou casado com ela há quase 37 anos. Dia 14 de dezembro, isso é dentro de um mês quase, completaremos 37 anos de segundo casamento meu e dela. Estamos encerrando praticamente o nosso depoimento. Trabalhou comigo, me ajudou numa última eleição, participa da minha vida como está participando dos meus compromissos, do meu trabalho. Quero que agora você passe uma mensagem para aqueles que forem apreciar esse seu depoimento. Eu creio que, Vida Alves, você faz muito bem de me pedir uma mensagem. Eu acho que em todas as nossas palestras, em todas as entrevistas, elas ficariam vazias se elas não tivessem um resumo de tudo que nós falamos. Eu creio que nós podemos resumir em algumas poucas palavras. Rádio e televisão, eles têm uma força fantástica. A comunicação eletrônica, que leva a nossa mensagem a todos os lugares, a todos os instantes, ela modificou o mundo. Modificou o mundo. O rádio começou no mundo oficialmente em 1920 na KDKA, Rádio de Pittsburgh, nos Estados Unidos. E aqui no Brasil,
em 1923, 24, 22, no Rio de Janeiro, quando Epitácio Pessoa inaugurou a exposição do primeiro centenário da independência do Brasil na esplanada do castelo, com um radiozinho colocado no alto do Corcovado, e de lá se transmitia para todo o Rio de Janeiro, uma estação pequenina, se transmitiu a primeira palavra falada. Mas aqui mesmo, ao lado do lugar onde eu moro, na Avenida Paulista, ali ao lado do onde começa o Pacaembu, não havia Pacaembu, não havia nada disso. Em fins do século passado, o padre Landel de Moura, um cearense cientista, fez a primeira transmissão da palavra falada sem fio entre Avenida Paulista e Santana. Pouca gente sabe disso, mas é preciso que isso fique bem gravado na história do rádio, da televisão, da telefonia. A primeira mensagem sem fio transmitida aqui ao lado de onde eu moro, da Avenida Paulista, Pacaembu, até Santana, onde foi recebida. Padre Landel de Moura. Depois ele foi para os Estados Unidos, andou sendo mais acolhido, porque aqui no Brasil acho que ele não encontrou muita acolhida. Infelizmente, o brasileiro não dá muita atenção, às vezes, aos seus patrícios. Né? Mas a minha mensagem é essa. Jovens do rádio e televisão, jovens jornalistas da palavra falada ou da palavra escrita, vocês têm nas mãos um tesouro maravilhoso. Eu quero dizer-lhes o seguinte, lembra, todos devem ter lido, os mais moços leram, eu assisti isso. A cidade de Nagasaki e Hiroshima, no Japão, foram destruídas por duas bombas atômicas em 1945. Essas duas bombas atômicas abreviaram a guerra, que ia se prorrogando, os japoneses estavam se defendendo, mas as duas bombas atômicas arrasaram Nagasaki e Hiroshima. Morreram centenas de milhares de pessoas e outras centenas de milhares de pessoas ficaram mutiladas ou guardando sequelas até hoje. Entretanto, 30 ou 40 anos depois, essas cidades foram reconstruídas, estão sendo reconstruídas, são cidades modernas. Mas quando se atinge o cérebro, quando se atinge a história, quando se atinge a tradição, quando se atinge o coração, o amor pátrio, nessas ocasiões é difícil a gente reconstruir o espírito, o cérebro, enfim, a nossa alma. Por isso eu digo, vocês portadores desses modernos meios, terríveis meios de comunicação, vocês podem ser mensageiros da paz e da harmonia entre os homens e entre as nações. Mas também, pelo mau uso que vocês fizerem, vocês podem ser os pregoeiros da desgraça e do mal. E Sergei Tchakoutine, um escritor russo que fugiu da Rússia, escreveu um livro na França. O título é Le Viol de Foule, A Violação das Multidões, em que ele diz que pelo mau uso dos modernos meios de comunicação eletrônica, você pode produzir, perdoem a expressão, ele usou no seu livro, vocês podem produzir o estupro das consciências coletivas. Doutor Nicolau Tuma, foi uma imensa honra hoje colher o seu depoimento para o Museu da Televisão Brasileira. Em nome de todas as pessoas do rádio e da televisão, em nome de todas essas pessoas nas quais eu me incluo, meu muito obrigado. E meu agradecimento a todos que puderem um dia ouvir essas palavras, que levem adiante esta mensagem, que sejam portadores da mensagem do bem e do bem.